Meus amigos, minhas amigas, estamos começando mais um quadro Café no Ponto, mais uma sexta-feira e eu... mais um privilégio aqui no programa, né? Fui muito bem recebida e ela abriu as portas mais uma vez da sua casa. Não é a primeira vez não, tá? Já conversei com ela várias vezes. E a nossa convidada de hoje é a doutora Elza Coitinho, que está aqui conosco no quadro Café no Ponto, aqui no Ponto de Vista. Doutora, seja bem-vinda, é um prazer conversar com a senhora. Tá tudo bem? Tá tudo em paz? Tudo em paz. Prazer é meu, né, de estar aqui com vocês, né, e de dizer alguma coisa que a gente tem, é do nosso conhecimento, para que Xeramobim, para essa turma mais jovem, né, que realmente não tem o conhecimento que nós, da idade que estamos, temos, né. Graças a Deus, eu estou me recuperando muito bem de uma cirurgia do coração, depois de uma cirurgia da coluna, mas estou aqui em paz e já podendo me mexer, né, que é o que eu gosto de fazer, pois eu adoro a minha cidade, adoro que Xeramobim. Xeramobim é assim, tudo para mim, porque nasci aqui, todos os meus 4 filhos foram nascidos aqui. Então, que se diz, eu amo que Xeramobim, né? E amando que Xeramobim, a gente ama essas pessoas que são daqui, que a gente já pode esquecer, como eu sei que vocês vêm, para que eu fale um pouco do nosso amigo Alfredo Machado, né? Uma pessoa maravilhosa do Xeramobim, que deu a vida por esse povo de Xeramobim, que acho que vocês, alguém já, vocês conhecem uma foto dele acompanhando o pessoal numa seca, no pois caminho do estádio. Pois é, dona Elza, peraí, né, que nós temos muito o que conversar. Pois é. Olha, eu queria primeiro perguntar à senhora, nós estamos aqui no escritório da senhora, muitas fotos aqui dos filhos, da família, dos amigos, achei foto do Alfredo aqui também, achei foto de muita gente. A senhora gosta de ter esse local aqui com muitas fotos para lembrar das pessoas queridas? Adoro, porque eu acho que a foto traz uma lembrança. Aí pode quem quiser achar cafona, mas é a lembrança dos meus filhos, das pessoas que a gente ama, que passaram com a gente. Então eu gosto de ter as minhas fotos, né? E fica sempre aqui um espaço dedicado a essas lembranças. Essas lembranças, é. Dona Elza, nós estamos em maio, um período muito especial, porque a gente está se preparando para mais uma festa de Santo Antônio. E a senhora, junto com algumas outras amigas, tem uma tradição que é mantida ano após ano, que é a de preparar o andor de Santo Antônio. E esse ano, vai participar e vai preparar de novo? Se Deus quiser, com apoio, né, que realmente é a pessoa forte, a Valdéria Saldanha, a Zita Holanda, a Dueba. São pessoas que não faltam. E o Guti. O Guti é fundamental também, que tem todo o apoio, todo o interesse. E a gente faz com muita vontade, com muito amor, a gente faz o andor de Santo Antônio. Como foi que começou essa tradição, dona Eva? Essa tradição, quem fazia o andor de Santo Antônio, só que em moldes bem diferentes, numa simplicidade e tudo, era a Consuelo, né? Consuelo Né, a quem eu agradeço essa vontade que eu tinha, mas não sabia como chegar lá. Quando a Consuelo me procurou, sabendo se eu tinha condição de enfrentar, para mim foi um dos grandes prazeres da vida, foi. Me lembro a primeira vez que subi no altar lá, que me abracei com Santo Antônio. Então eu tenho essa amizade, esse carinho muito grande com a Consuelo, porque foi ela que me procurou e eu iniciei, né? Há muito e muitos anos. É, né? Como é a montagem? A senhora compra as flores? Como é que faz? Como é que esse processo acontece? É um processo tão complicado que só a gente que luta sabe, né? Ultimamente não, tem sido até mais fácil, porque ultimamente a prefeitura vem dando, já faz bastante tempo que a prefeitura dá na festa de Santo Antônio as flores. Uma época também o pessoal de coisa dos mortos, como é a... A floricultura lá da, né, da funerária. Sim. Nos dava uma ajuda, mas já ultimamente não está dando, né? Então, mas a prefeitura custeia todas as flores de Santo Antônio. É uma maravilha, é uma beleza.
a gente começou aqui em casa. Depois passamos para a sacristia, né? E agora, devido à sacristia estar com outros moldes, muito bem cuidado e tudo, nós fazemos agora na garagem da casa paroquial. Então, depois da missa de 8, tudo, a gente já está lá preparando, né? Prepara água para botar as rosas, né? Prepara tudo. É um trabalho maravilhoso também. Ah, não posso esquecer, a Dueba e o marido da Dueba, o Calu. Calu é que vai para nos amarrar o santo. O Calu. O santo não cair. O santo não cair é o Calu que amarra o santo. Dona Elza, antigamente tinha uma tradição de o Santo Antônio ir para as casas das residências. E aqui, a casa da senhora fica aqui pertinho da Barraginha, no centro da cidade, um local muito movimentado. Santo Antônio sempre vinha para a casa da senhora. Sempre vinha, mas realmente foi muito certo o que foi feito. Porque só 13 pessoas, não chegaram nem ser 13, 12 pessoas conseguiam trazer Santo Antônio. E a gente era tão egoísta que todo ano a gente estava querendo trazer, né? E outras pessoas tinham vontade e não podia. E foi quando os padres pensaram em Santo Antônio, em vez de vir para as casas e para os bairros. Então foi a melhor coisa que eu achei que poderia ser feita. Aí foi quando começou aquelas caminhadas de madrugada. Madrugada, porque hoje Santo Antônio já fica nos bairros, atende a todo mundo, né? Uhum. Atende o que cheira o bem todo. De primeiro ele atendia apenas 11 casas, né? Porque começavam tarde, mas um dia mais antes, né? Do dia. Eram 11 casas só que atendia e a gente era muito egoísta, porque todo mundo a gente ia cedo e ia atrás e conseguia. Quem chegasse cedo, botasse o nome lá na. Ficava com Santo Antônio. Então foi maravilhoso e que a gente lembra o padre José na frente levando a sua garrafinha de café e seu saquinho de pão. Coisa mais linda, era um exemplo que ele dava a todos nós para poder ir levando os pães, as coisas. Foi muito melhor porque atendeu o público todo, né? Vai para todos os bairros, então todo mundo tem a condição de receber Santo Antônio. Acorda, povo, que Santo Antônio já vem, ele vai nos bairros. Dona Elza, essa devoção a Santo Antônio aqui na cidade é uma devoção muito grande. E no dia 13, que é um dia grande, é um dia de Santo Antônio, aqui a Rua da Senhora recebe a procissão, porque a procissão passa aqui, passa na Dom Quintino, passa aqui, passa ali perto do abrigo. E as casas se preparam para receber Santo Antônio. Eu até quero lembrar, que eu não posso esquecer, e a gente sempre lembra disso, nessa festa de Santo Antônio, na época, o meu marido, o Coitinho, ele que iniciou arrumar as ruas ali. Então ele arranjou madeira, arranjou tudo, era uma lindeza a nossa rua de início, né? Aí depois vai se perdendo, né? Ele também foi embora, né? Quer dizer, Nosso Senhor levou e tudo, então diminuiu. Mas era muito lindo e começou por a gente aqui na Rua Dom Quintino, né? Aí depois foi se espalhando, propagando, todo mundo hoje já faz, né? Graças a Deus foi um exemplo para todos. Mas foi meu marido que começou. Coitinho que iniciou a coisa. Essa ainda há pouco tempo eu me encontro ainda com o compadre Manu. E minha comadre, quando é que a gente vai começar a fazer de novo aquele coisa? Eu, compadre, não podemos porque quem fazia não, já se foi. E outra é a dificuldade de madeira, tudo a madeira do ano era guardada no nosso quintal para o outro ano. Manu, quem não conhece é o do Manu da Serraria. O Manu da Serraria, né? Que era nosso compadre. Aí eu disse, foi seu compadre que começou, mas hoje ele se foi, ficou difícil. Não, mas se for pela madeira, o que vocês precisarem eu faço. Mas aí, se não tiver homem para enfrentar, é difícil. E a nossa rua quase é uma coisa que quase não tem, é um homem que enfrente. Então, era nós mulheres mesmo que continuava. Hoje eu faço só uma coisa, já deixo aqui mais ou menos separado, porque eu vou para a casa paroquial, quando eu termino lá, já vem correndo para poder esperar Santo Antônio aqui. Mas, graças a Deus, eu tenho podido ir esses últimos anos tudinho, mesmo depois da doença, de tudo, mas está dando para ir.
Graças a Deus. Essa é a tradição da festa e também das famílias que fazem parte dessa tradição tão importante. Eu chamei a dona Elza de doutora porque ela também é doutora, formada em... Mas eu sou tão íntima de todo mundo no Quixeramobim que essa coisa de doutor quase não existe. Mas eu falo nesse sentido porque a dona Elza, ela também é formada em direito, mas tem um trabalho de muita dedicação à educação. Dona Elza, gente, para quem não sabe, ela foi a primeira mulher diretora do Colégio Estadual Andrade Furtado. Que amo! E foi a primeira diretora do Colégio Humberto Bezerra. Dona Elza, a senhora é uma desbravadora na educação daqui, né? Adorava. Como é que foi? Primeira mulher diretora de escolas tão importantes? Não sei como era que foi, né? Porque foi muito bom. O Colégio Estadual, eu fiquei com medo, né? Porque, mas graças a Deus foi maravilhoso. Aí o tempo, política, você sabe o que é, volta. Então o Oswaldo ia deixando a prefeitura e também era professor. Então eu fiquei, o seu Álvaro arranjou a escola através da Maria Holanda, que pediu que fosse para mim. Então eu fui convidada para ser a diretora de lá, né? Do Humberto Bezerra. E o Oswaldo veio para o meu lugar no Colégio Estadual. Nós passávamos por um momento muito triste no Colégio Estadual, que foi o falecimento da professora Cléia, né, que era casada com o doutor Zé Maia, né, onde o velório foi tudo lá no Colégio Estadual, né, porque ela era professora de lá. Nossa. Então são muitos momentos. São muitos momentos bons e os tristes também, né? Também. Mas muitos momentos marcados aqui na educação. Hoje, de professores, acho que vivo só tem... Acho que só eu. Porque eu pensava que a Helenita não tinha falecido e eu não soube da morte da Helenita. E ela já faleceu. E hoje, lá naquele espaço, hoje funciona curso de medicina. Né? Inclusive, eu já pedi até o Cirilo para que a gente bote alguma coisa lá dizendo que foi o Colégio Estadual, para que quando os alunos também venham da medicina, saibam que ali funcionou o Colégio Estadual. Porque o liceu é um ramo do colégio, como se diz, mas não é o Colégio Estadual. Uhum. O Colégio Estadual até daqui foi para São Miguel, né? Uhum. Pois é, o Colégio Estadual. E tem essa lembrança da história, da educação. É isso, eu já até falei com o Cirilo pedindo, né? O Cirilo é um baluarte na educação aqui, foi nosso aluno lá, né? Tudo. Outro, o Edmilson, também foi nosso aluno lá, que tem muita consideração comigo. Todos dois e eu com eles, né? Dona Elza, além dessa missão da educação, a senhora também teve uma missão de secretariar o secretário de Estado, Alfredo Machado, passou um tempo com ele e também a senhora trabalhou muito, já trabalhou com o Zé Alves, já trabalhou com o Cirilo, já trabalhou com o Edmilson. Com o menino, que era vice-prefeito do Edmilson, ainda antes. O Edilberto? O Edilberto, encontrei com ele lá na nossa Luz e Vida. Então a senhora sempre... A Luz e Vida, e ele disse, Dona Elza, a senhora me ajudou tanto quando eu fui vice-prefeito, que cheguei lá cru e a senhora me ajudou demais. E a senhora tinha essa habilidade no gabinete, porque trabalhou muitos anos. Porque eu fazia que gostava. Trabalhou muitos anos com isso, então a senhora sabia como funcionava a estrutura de um gabinete. Ué, comecei... Né? O doutor Zé Alves, eu não estava aqui nem na eleição do doutor Zé Alves, porque a Soraya, minha filha, estava morando em São Paulo e ela tinha uns partos muito difíceis e ela estava esperando o neném e eu tive que ir para lá e tive que ficar porque ela ficou imóvel numa cama quase 2 meses e eu tive que ir para São Paulo. Na eleição não estava aqui do doutor Zé Alves, mas em janeiro eu voltei. Aí eu estava em casa quando bateu palma, era o seu Mourão, né? O doutor Mourão, deputado Mourão, né? Aí ele, Dona Elza, nós viemos aqui porque hoje nós fizemos uma reunião lá no secretário do doutor Zé Alves, tá uma coisa que não está andando, não está caminhando, todo mundo novato, não sei o quê. E a Cici e o doutor Luiz Carlos indicaram que a senhora estava aqui sem fazer nada. E tudo, então a gente veio para lhe convidar para ir trabalhar com o doutor Zé Alves.
Eu digo, olha, querer eu quero. Agora eu não posso dar uma resposta porque meu marido está para a nossa fazendinha, nas barrocas. Quando ele chegar aqui eu conversar com ele, então eu posso dar. Ele disse, até à tarde eu posso procurar? Eu digo, pode. Quando o Coitinho chegou a meio-dia, eu fui e ele disse, eu me incomodo com você trabalho. Eu me incomodo com você trabalho. Aí eu fui, quando foi de tarde, o seu Mourão veio lá em casa. Aí ficou acertado, às 9 horas, no outro dia o doutor Zé Alves mesmo ligou para a mamãe. Ele queria muito bem a minha mãe, né? Queria que a mamãe fosse lá para assistir a minha posse. Aí a mamãe foi comigo e o Coitinho. Aí eu fiquei lá, né, com ele, pronto. Aí foi a minha infiltração aqui na política, foi mais nessa época, né? Uhum. Aí veio, o tempo foi passando, outro ano não, depois veio o Cirilo Edmilson, né? Depois veio o Edmilson e depois o Cirilo de novo, graças a Deus. Trabalhei com todos, não tem diferença, cada qual o melhor. São pessoas maravilhosas que me tratam de uma maneira toda especial. Graças a Deus. Essa é a doutora Elza Coitinho hoje aqui no nosso quadro. Doutora Elza, eu queria lembrar de uma figura que tem muita relação com a vida da senhora também. E com esse trecho aqui, eu lembro quando criança, que vagamente assim a minha mãe falava, os meus falavam, a gente tinha medo, porque a gente não sabia. Ela andava muito com cachorros aqui na rua. A Maria Helena. E a Maria Helena é uma figura que tem muito a ver com a vida da senhora. Ai, a Maria Helena, Maria Helena. Quem era a Maria Helena? Diga aqui para a nossa audiência. A Maria Helena, eu tenho as fotos dela do meu álbum, né? Meus álbuns, mandei tirar ali. Pedi. Ela primeiro ficou muito tempo ali no, em frente com os cachorros, né? Ela andava sempre com aqueles cachorros. Com aqueles cachorros. Aí foi preciso internar ela para poder tirar os carrapatos no corpo dela. Foi preciso dar uma injeção, veio o cara lá do hospital tudinho para levar, porque estava de fazer pena. A gente tirou quilos e quilos de coisa, abrindo essas coisas para limpar. Né? Uhum. Aí a gente tinha que cuidar dela. Mas ela dormia aqui em casa, só da chuva. Mas não que armasse uma rede, agora tinha que ser na porta do meu quarto. Ah, mas ela dormia no chão, ela não queria uma rede. Não aceitava. Não aceitava, porque tinha uma promessa que não podia dormir de rede. Mas ela vinha, ela ficava lá, tinha que deixar a porta aberta do meu quarto e ela deitava na porta do meu quarto. As pessoas tinham medo da Maria Helena? Eu não tinha. Era uma pessoa boa, só fazia zoada, não fazia nada com ninguém. Não fazia nada? Nada. Louca por aqueles cachorros dela, né? Que ela se não tivesse comida para eles, ela deixava de comer para dar a eles, né? Muito ela ali em frente, mas foi preciso a gente interná-la, né? Porque estava de fazer pena o corpo dela de carrapato. Mas uma figura muito querida aqui. Aí, né? Mas ela foi. Nós fizemos com a irmã Tereza, a dona Rosa e eu fizemos uma casa para ela num terreno que o padre José nos deu, vizinho ali, o coisa de. Da. Como é? Daquela rua ali, logo depois da pista, como é? Onde tem o coisa do padre José, o salão. O salão. Aí ele deu um pedaço para a gente fazer uma casinha para ela. Nós fizemos essa casa para a Maria Helena. A dona Rosa, a irmã Tereza e eu, né? A gente trabalhou e fizemos essa casa para ela. Só que ela não aceitou morar porque o Zé Moraes não era muito brincalhão, essa coisa. Encontrou com ela por aqui e disse que você está fazendo uma casa pra eu morar com você. Aí, ih, pronto. Ela botou na cabeça. Aí pronto, não teve quem fizesse. Ela ir pra casa. Ela ir. Aí a gente faltava só terminar umas coisas, banheirinha, coisa. Aí o padre José conversou com a gente sabendo que ela não vinha, ele precisava para completar não sei o que do santuário, ele já tinha sido ele que tinha andado, a gente devolveu para ele. Porque ela não ia, né? E aí hoje é utilizada. Aí eu fiz um acordo com ele. Para José, vamos fazer o seguinte. Como a gente está devolvendo a casa, o terreno, o senhor nos compromete que aceita ela quando ela precisar no abrigo. Aí pronto, ela foi para o abrigo, muito bem tratada. Foi muito, muito cuidada. Graças a Deus,
morreu em paz. Eu sempre encerro pedindo um recado. Que recado a senhora deixa para as pessoas que estão assistindo aqui a gente, para preservar essa história, essa memória aqui do nosso Xaramubim? Na opinião da senhora, o que é que falta, o que é que precisa ser feito? Que recado a senhora deixa? Olha, eu acho assim, que deve ser bem cuidado. Não, a gente não pode dizer que não está sendo cuidado, está. Mas a coisa cresceu muito, né? Hoje, quem veio há muitos anos atrás, hoje não conhece que Xaramubim, né? É cada vez mais ter cuidado e cada vez mais trazer grandiosas obras para a gente, né? Como agora nós temos aí uma obra de si maravilhosa que o Cirilo vem trazendo, né? O Cirilo é aquele prefeito mesmo que arregaça as mangas, né? Que procura trabalhar por Xaramubim, tanto ele como o Edmilson, né? Que acompanha o que foi feito, né? Que a gente não pode negar. Do Zé Alves, né? Do Alfredo Machado, quer dizer, desses prefeitos, da Dona Aldamira, né? Fizeram o que podia na época, porque hoje você tem verbas para tudo, naquela época a gente não tinha, né? Então era bem diferente, né? Mas é isso, graças a Deus, eu acho que Xaramubim está muito bem entregue. Eu que trabalhei tanto com Edmilson como com o Cirilo, eu tenho um amor muito grande por eles, é inegável, né? E tudo, e tenho mais, porque vejo o amor que eles têm por Xaramubim, né? Que Xaramubim, e nós todos, nós, né? Deve ser todos os filhos de Xaramubim, e aqueles que estão chegando aqui, que também aumente o amor pela nossa cidade, né? Porque a nossa cidade é bela, é linda. E é uma cidade calma, tranquila, né? Eu acho que a gente vive aqui muito bem. Eu me sento aqui horas e horas da noite e não tenho medo, né? Essa é a doutora Elza Coitinho hoje, destaque no nosso quadro Café no Ponto. Até o próximo programa.